Fala galerinha do YouTube, a Thaís não tá aqui porque ela tá dormindo. Hoje a gente vai aproveitar e fazer uma prank slime com ela. Ela ainda tá dormindo, são 9 horas da manhã. Então vamos aproveitar o tempo pra gente conseguir fazer uma prank slime. Então galera, a prank de hoje a gente vai fazer assim. Um ovo falso pra dar de café da manhã pra Thaís. Ela vai morder, vai sentir o gosto ruim de bicarbonato e água boricada. Só dá uma mordidinha, eu acho. Talvez ela coma, mas daí... Primeiro passo, a gente vai usar um pouco de cola em um prato. Não vamos usar muita cola. Aí, já despejamos a cola. Agora, então galera, já despejamos toda a cola. Então galera, desculpe, mas eu vou sussurrar abaixo pra não acordar a Thaís. Agora em um recipiente separado eu vou despejar água boricada, porque daí não é tóxico, que nem o bórax. Agora o bicarbonato de sódio. Mexer bem. Despejar a misturinha aqui. Eu não vou deixar essa branca. Depois eu vou fazer a clara. A gema, no caso. Vamos mexendo aos poucos. Já tá pegando consistência de slime. Então agora, galera, monta nossa clara do ovo. Tá aqui. Então galera, já tá pronta a nossa clara. Vou fazer bem pequeno a nossa gema pra Thaís não suspeitar muito. Aí. Então galera, agora vamos botar o corante amarelo pra fazer nossa gema, né? Vamos mexendo até parecer uma gema de verdade. Caramba, se essa prank der certo vai ficar muito legal. Já vai se inscrevendo aqui no nosso canal, curtindo esse vídeo enquanto é isso. E galera, já aproveita para ir no nosso canal do TikTok, Maninhos BR, César Emanuel Vieira. Nos sigam e curtam nossos vídeos. Vamos botar um pouquinho da nossa misturinha querida, né? A gema tem que ficar um pouquinho mais durinha. Ó, bem pequenininha, até gruda na colher. Pronto, galera, tá pronta a nossa gema. Agora vamos só moldar aqui. Botar no pratinho. Vou ter que arranjar uma bela desculpa. A Thaís já não gosta de mim, já acordo bravo com ela, não tá acostumada. Porque às vezes eu fico bravo, porque ela esquece de escovar os dentes. Mas de boa, vamos tentar fazer essa prank slime com a Thaís. Agora vamos botar a gema bem no meio do nosso ovo. Não tá ficando muito parecido. Tem que esticar mais a clara. Então galera, vou dizer pra vocês que o ovo ficou meio esticado, porque eu não sei fazer direito na frigideira, mas vai ficar assim. Então galera, eu vou esconder o celular aqui pra Thaís não perceber nada. Então galera, vamos continuar o vídeo. Vamos ver se a Thaís deu tudo certo. Thaís, eu preparei um café da manhã pra você. Pra me desculpar a gente ter brigado ontem, sabe? Pode comer. Senta aqui na mesa, melhor. Você já viu que eu fiz um ovo, né? É. Que? Tá meio, né? Esse ovo. Só, confia em mim, só dá uma mordida pra provar.
Se não gostar, eu como. Prank Slime! Prank Slime! Não achou suspeito? Eu tava com o celular escondido, por isso você não conseguiu ver nada. O Niquinho também tá rindo dessa prank. Vai ter volta. Quero ver você tentar fazer essa vingança aí, menininho fracote. Vai ter volta. Tananana.